A Polícia Civil do Piauí, em parceria com a Polícia Militar, cumpriu 6 mandados de busca e apreensão na cidade de Monte Alegre do Piauí. Os presos atuavam no tráfico de entorpecentes, disfarçando suas atividades através do trabalho em estabelecimentos comerciais. Um dos envolvidos usava uma loja para atrair clientes para a venda de drogas, enquanto o outro investiu dinheiro do tráfico em gado e deslocava a esposa para simular a venda de produtos de cosméticos. Uma safadeza grande, bandidagem alta. Danilo Eliezer traz a informação dessa confusão na tela do Pancadão. Vai! Balanço geral! A Polícia Civil do Estado do Piauí, por intermédio da delegacia de Gilboés, realizou o cumprimento de 6 mandados de busca e apreensão na cidade de Monte Alegre do Piauí. A ação foi realizada após intensas investigações acerca de indivíduos que supostamente realizavam um comércio ilegal de entorpecentes camuflado em atividades comerciais legais. Eles também eram suspeitos de envolvimento com outros criminosos que atuam na região sul do estado do Piauí. Portanto, há a possibilidade de essa droga ir além do município de Monte Alegre, abastecendo também outros pontos de drogas em municípios do sul do estado. A operação resultou na prisão em flagrante de 6 pessoas, com apreensões de diversas armas de fogo, munições, maconha, cocaína, balança de precisão, embalagens para acondicionamento das drogas, veículos e também uma quantia superior a R$ 90 mil em espécie. Além da Polícia Civil de Gilboés, a operação contou com uma verdadeira força-tarefa, que contou com o apoio das delegacias seccionais de Corrente, de Curimatá, da Polícia Militar e da Força Tática de Corrente e também da Polícia Militar de São Gonçalo. Todos os suspeitos foram capturados e encaminhados à Delegacia de Polícia Civil para os procedimentos cabíveis. Agora eles passarão por uma audiência de custódia para verificar se eles continuarão presos ou se eles serão liberados. A Polícia Civil ainda segue investigando o caso e a gente segue apurando as informações. Qualquer novidade, eu trago para vocês. Danilo Eliezer para a TV Antena 10.